Olá pessoal, tudo beleza? Juliano da Vivatec Informática. Hoje temos um Samsung modelo RV415. Chega porque não liga. Eu já desmontei esse computador, pessoal, para facilitar e para agilizar aí pra gente. Então assim, o cliente se queixou que esse computador não liga, não funciona. Já testou com outro carregador, não deu certo. Com outra fonte, não deu certo. Esse é um defeito bem recorrente nesse modelo de computador, nesse modelo de notebook. Reparem, pessoal, que ele fica aceso só a luz principal aí do painel. Bacana? Vou tirar o carregador. Vou colocar o carregador. Pronto, essa luz aí fica acesa. A gente pressiona o botão de ligar dele, o botão de power. Não funciona, não liga. Vamos fazer um testezinho rápido com o osciloscópio. Reparem que a gente tem aí a tensão de ligar. A gente tem os 3 volts aí de ligar. Eu vou estar pressionando esse botão aí para vocês verem o que acontece. Aí reparem que a tensão some. Bacana significa o quê? Que esse comando aí está sendo aceito, mas o notebook não tá ligando, não está funcionando. Vamos testar a BIOS aí, pessoal. Aqui a gente tem tensão, nada, pino 1, nada. Temos apenas aí a tensão inicial aí para fazer a alimentação da BIOS aí. Então esse é um defeito bem comum que acontece nesse modelo de notebook. Ele acaba perdendo aí a programação que fica dentro aí dessa memória. Então o que a gente vai estar fazendo? A gente vai estar fazendo a reprogramação aí dessa memória. Mesmo após a gente estar apertando o botão aí de ligar, reparem que não tem ação nenhuma aí no osciloscópio. Não é solda fria, não é algum componente que está em curto, algum componente com solda fria, simplesmente a BIOS aí que perde a programação. Esse defeito, pessoal, não acontece só nesse modelo de Note. De 10 notes que aparecem nesse modelo aí, 6 ou 7 aí tem esse mesmo problema. Pelo menos aqui pra gente aparece com esse problema aí. Um pouco de fluxo aí para ajudar na solda ou dessolda. Vou limpar essa memória aí para
evitar aí uma sujeira na minha gravadora. O pessoal sabe que fluxo de solda é um pouco ruim de tirar e depois que ele seca. Um detalhe também, pessoal, eu tirei a pilha aí da placa-mãe para evitar um curto, alguma coisa do tipo. O modelo do chip tá... todo mundo tá vendo aí, né? Essa gravadora que eu utilizo, pessoal, first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the pain. I let the bullets fly, don't let them rain. My love, my love, my time, it came from you made me a believer, things turns and a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings they would drown, but they never did. Ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open. It rained down, it rained down like you made me a believer, believer. You made me a believer, believer. Things last by the grace of the fire and the flames. You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open. It rained down, it rained down like you made me a believer, believer. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. More than power, power, never, ever, after work is over. Harder, better, faster,
us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better. Do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better. Do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better. Do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better. Do it faster, makes us stronger. Make it